Fala galera! Bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui, nova série Alien Isolation. Aqui um jogo de terror longo, mais de 20 horas de gameplay. Tenso pra caramba. Vamos ver qual é a boa então. Novo jogo. Pesadelo, né? Porque isso não tem graça. O maior teste de sobrevivência. Apesar da maior dificuldade. Ok, sim. Sim. O que que é isso? Aqui. Relatório final da nave comercial Nostromo. Terceiro oficial. Os outros tripulantes. Kane. Lambert. Parker. Brett. Ash. E o Capitão Dallas. Estão mortos. A carga e a nave foram destruídas. Devo chegar à fronteira em aproximadamente 6 semanas. Com um pouco de sorte, a rede vai me captar. Aqui é Ripley. A última sobrevivente da Nostromo. Desligando. Eu sou Samuels. Trabalho para a companhia. É sobre sua mãe. Talvez a tenhamos encontrado, Amanda. Uma nave comercial, a Anesidora, recuperou o que acreditamos ser a caixa preta da Nostromo. Onde? Zeta Ridícula. O que contém nela? Não sabemos. A caixa preta foi levada à estação Sebastopol. Bem, o material é de nossa propriedade, então a companhia quer que seja coletado o mais rápido possível. A Sebastopol é um depósito de suprimentos da região. É uma instalação portuária administrada... Eu sei o que é. O transporte já foi providenciado. Há uma nave de correio chamada Torrens indo para lá em 2 dias. Nós vamos viajar para a estação. Nós? Eu e minha outra executiva. E você, se estiver disposta. Olha, Ripley. Quando esse trabalho chegou à minha mesa, eu li a história do caso. Eu sei porque você está trabalhando na região em que ela desapareceu. Você ainda está procurando, não é? Recebi autorização para oferecer a você um lugar na Torrens, caso queira vir junto. Talvez sua busca possa chegar ao fim. Eita, nós. Esse jogo... Eu não sei se é uma continuação de algum filme, não sei nada, porque eu nunca assisti os filmes, então... Não sei. Opa.
Que isso, Ripley? Respeito aqui, hein? Glória Torres. Ok. Olá. Meu cor? Não. Vista-se. Aonde, gente? É, porque eu não tô vestida. Aqui? Oi, oi. Vamos acessar. Nossa, ah, não vou ler isso não, gente. Se quiser ler, tá aí, ó. Tá, poxa. Não tem pena ficar lendo isso agora. Ponto de save? Muito bom. Opa, vista-se. Vamos lá. Eita, eu entrei no armário. Opa, agora sim, hein? Aqui vamos, tô pronta. Não sei o que eu tenho que fazer, gente. E aí, galera? Cheguei na parada. Aqui não, não é aqui. Não tem mapa? Tá, e aí, cara? E aí, man? Oi. Samuels, você acordou cedo? Bem, não preciso dormir tanto quanto o resto de vocês. Estava inspecionando as instalações da Torres. Uma nave bem conservada. Percebi que é um modelo muito parecido com... A Nostromo. Sim, classe M. Um modelo mais novo, mas com especificações parecidas. Trabalhei com engenharia em naves como essa. Claro. A Taylor já levantou? Ela não é uma viajante experiente. Dormir muito deve ser uma punição pra ela. Não a vi. Vou ver como ela está. Opa. Tem uma missão aqui? Ah, tá. Beleza. Tem uma coisa pra eu mexer aqui. Ok. Então vou indo nessa. Fica na paz. O que é isso? A sensibilidade tá estranha. Hello? Eita! Eu não me assustei, mas é isso aí. Quanto que é aqui? Olá! Taylor, bom dia. Ripley certamente não é bom e também tenho dúvidas. Nossa, tá de mau humor, hein? Desculpe. Estou um lixo. Eu não sei como vocês conseguem dormir muito regularmente. Você se acostuma. Não faço longas caminhadas com frequência. A maioria dos exercícios jurídicos não vai além da máquina de café. Tô surpresa que a Weyland Yutani tenha mandado o departamento jurídico. A perda da Nostromo e de sua carga custou muito dinheiro à empresa. É importante a gente descobrir o que aconteceu. Se puder encerrar o caso com um relatório de acidente conclusivo, vou ficar bem com meus superiores. Desculpe, isso foi insensível. Sei que sua mãe está desaparecida há 15 anos e você... Tudo bem. Nós duas vamos conseguir o que queremos, né? Ah... Você viu Samuels? Ele deve estar acordado há horas. Todos os funcionários para a ponte, se aproximando da estação de Sebastopol. Chegou a hora! Vamos que vamos, vai na frente, fica no seu caminho. Só dá mais rápido, por favor, moço. Olá. Ah, tá baixo. Oi. E aí, cara? Descida-se. Espero que tenham tido uma viagem tranquila. A Torres até que está bem para um velho classe M, capitão. Ela era só sucata quando a comprei. Levou alguns anos e muitos contratos para reformá-la. Ela se paga agora.
Você disse que estamos chegando à estação de Sevastopol. Vamos acoplar? Acredito que o seu contato seja o delegado federal Wade, certo? Vou chamar Sevastopol e providenciar o pouso com ele. Bom, vamos fazer isso. Não se preocupe, senhora Taylor. Rotina. Dentro e fora. Connor, como estamos? ISMG navegado e calibrado. Vetor de aproximação fechado. Prepare a comunicação para eu dizer oi. Canal aberto, capitã. Alguém tem os documentos informáticos deles? Veja a aproximação nos monitores. Opa. Olá. Conseguimos vê-la? Mude para os monitores. Estação Sevastopol. Temos danos? Parece danificada. Digite 74, angulação fechada. Parece que a baía da Doc está destruída. Não posso levar a Torrens até lá. Aqui é a nave comercial Torrens, vinda de St. Clair. Registro MSV 7760, chamando o controle de tráfego de Sevastopol. Estamos com três passageiros em um contrato da Willand e Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Aqui é o Wade, delegado federal colonial na estação Sevastopol. Temos uma situação grave aqui. Alô, delegado? Delegado, aqui é a Torres. Pode repetir? Escuta, vamos ter distância dessa ajuda. Torres, temos uma situação que estamos tentando controlar. Parece que a comunicação está danificada. Coloquei um rádio transmissor no traje de Samuels para manter contato. Posso manter a Torres em posição por 24 horas. Contataremos antes disso. Boa viagem. Então temos 24 horas e um sonho. Prepare-se. Não tem nada no meu contrato sobre caminhadas no espaço. É a única opção. E é perfeitamente seguro se você sabe que é uma nave. Despressurizando. Droga. Tô odiando isso. Me acompanhe, Taylor. Você também, Samuels. Afirmativo. Que diabos aconteceu aqui? Meu Deus, Whitley. Você tá indo bem, Taylor? Eita. Deu ruim, explodiu tudo. E agora? E aí, que medo. Aí, eu tô no comando. Vamos. O que eu faço? Não sei. Ah, tá. É o que... ajuda. Beleza. O que eu tô fazendo, gente? Ah, tá. Eu troquei. Posso correr agora? Aí agora eu corro. Ok. Oi, gente. Vamos salvar. E vamos ficar com o vídeo por aqui. Sei que não teve nada no jogo, nenhuma ação, nada.
Mas só o começo, ainda tá tranquilo. Eu acho que agora vai começar. Vai ficar ruim. É. E é isso aí, pessoal. Obrigado por todo mundo que assistiu. Até um próximo vídeo. Falou.